Fala aí, galera do YouTube. Aqui quem fala é o João Victor. Deu vídeo de Super Mario 64, jogo exclusivo para Nintendo 64. Nosso último vídeo eu peguei a primeira estrela da Coco Mountain. E eu vou mostrar aqui a segunda, de o Penguin Lost. Isso aí vai ser o seguinte. Olha o Mario fazendo de costas. Nossa, como é que eu não fui enterrado na neve? Não, não. Ô, me explica. Isso aí não é possível, não. Isso aí não é terra, não. Vai. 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 Boa. Desce aqui. Pula. Ah, agora que o Mario fica enterrado. Não. Ah, bem na hora que o pinguim falou. Pronto. Seu precioso bebê. Agora ele vai dar uma estrela. Eu nem tô vendo os minutos aqui. Save state pra garantir 2 minutos. Bigão! 14 estrelas. Tá. Eu tô coletando muitas essas estrelas aqui no vídeo, né? Só que aqui a da enguia é muito difícil. Eu já me danifiquei 2 vezes. Nem quero ir nela. Ainda dá tempo de mais um vídeo. Big Penguin Race. Ah, isso aqui é complicado. Ah, eu nem tive tempo de cair na hora certa. Sim, quero correr com você. E sempre cheguei primeiro. Moeda. É nós que ganha moeda. Moeda. Não. Não. E também o pior de tudo é que não pode cortar caminho. Aí. Volta aqui, pinguim. Não! Não! Ai! Não! Oh, mamma mia! Aff, cara. Sinceramente, por que que eu pedi? Era pra ter completado de primeira, cara. Que nem na outra parte. Agora esse aqui vai valer. Não. Agora um speedrun. O pinguim tá me alcançando. Já comecei de novo, cara. Hoje não é. Quer saber? Eu acho que eu vou ficar por aqui. Mas bom, pessoal, o que eu ia mostrar pra vocês é isso aí.
pelo menos eu peguei muitas estrelas. Espero que você tenha curtido muito. Super Mario 64. Jogo exclusivo para Nintendo 64. E... tchau, tchau.